A partir de Salvador Marco Zero do Brasil, onde essa bagaça toda começa, e eu hoje estou aqui bem acompanhado conforme vocês estão vendo. Hoje é um dia diferente no Bahia Cast. Deixa eu começar logo aqui dando um salve para minha equipe, é dizer que é um prazer estar aqui com vocês e que eu já tô de olho aqui no, no chat. Mandar aqui um salve para o nosso querido diretor de adição, diretor dos videomakers da casa, o diretor de iluminação e de muitas outras coisas. Volta a sua cabeça, Cabas. Yeah, vamos. Mandar um salve também aqui para a Memelina, que veio hoje aqui prestigiar a gente. Cadê o microfone, Cabas? Tem que ter um E, viu, velho? Mandar um E aqui. Mandar também um salve para a Suane, nossa diretora de produção. Para nosso querido Jorge Billy, diretor-geral do programa e deixe que é conhecido e reconhecido como o Projac Baiano, os estúdios BahiaCast. E também meu querido Serginho, que sempre faz uma falta tremenda. Pô, Serginho, hoje era para você estar tá aqui, mas você está bem representado. Aqui, ó. Trouxe meu filhinho. Mandar um salve também para a o O Cast é um projeto de conteúdo 100% Sunrise. Nós somos o primeiro estúdio do Brasil 100% Sunrise. Isso nos enche de orgulho. Uma empresa alemã de 77 anos escolheu a Bahia para começar esse projeto de podcasts pelo Brasil. Começou aqui na Bahia. É isso aí. Um beijo para a galera da Sunrise. Quero mandar também um grande salve a galera da Via Sujip, que é um prazer enorme ter vocês aqui com a gente no Bahia Cast e, e dizer que eu tô aqui esperando Getúlio para a gente vir conversar, Luiz Eduardo. Vou agendar isso que a gente tem muito a falar. Bom, sem mais delongas, deixo apresentar logo aqui a minha convidada de hoje. Ela é uma pessoa que eu conheço de hoje, é uma amiga. De muito... De, de longas datas. E ela também é mãe de Lia, que é uma fofa, uma coisa que a gente é apaixonado. E ela fundou a Vila Cane, que é um sucesso aqui em Salvador. Quem é de Salvador aqui provavelmente já ouviu falar. E que entende... É veterinária, entende tudo de pet... E eu tenho o prazer de apresentar a vocês, Luciana Maron, bem-vinda ao BahiaCast. Cast. Ah, muito obrigada. É, Estou muito feliz de estar aqui. É, primeiro, pela oportunidade de falar de um assunto que eu sou né, completamente apaixonada. E segundo, porque eu sou uma ouvinte do programa. Então, sempre que eu posso, eu tô, tenho escutado os podcasts enquanto me arrumo no carro. E Então é especial. Poder estar tá aqui hoje, poder conversar com, com vocês. E eu espero que a gente é, não. que a polêmica não seja tão polêmica assim, <laughs> né? É tudo certo. Vai dar tudo certo. A gente já vai entrar na polêmica, mas antes disso, deixa eu perguntar a você uma coisa que, assim, desde a primeira vez que eu ouvi falar, eu fiquei bem intrigado, né? Que é a história de creche de pet. A primeira vez que eu ouvi, me soou uma coisa meio assim. Como se fosse uma piada, uma coisa assim. Não, creche de. Como assim creche de pet? E hoje, quando eu falo que Simba está numa creche de pet, que é a Vila Cane, aí todo mundo. Creche de pet? Como é creche de pet? Todo mundo tem a mesma reação que eu tinha anos atrás, né? Creche de pet é uma coisa realmente necessária, levada a sério. né? Qual, qual é o objetivo de uma creche de pet? É, então Peu, o, o que você falou agora do, das pessoas se assustarem né de até acharem que de uma certa forma com um certo preconceito é, Imagine isso quando eu fundei a Vila Cane quase 15 anos atrás então foi a primeira a primeira creche do Nordeste no, no momento do Brasil que ainda não existiam muitas creches. Uhum. Então a gente enfrentou é, bastante preconceito, né? bastante resistência. É, muita piadinha. Muita piadinha, muito olha-torto. É, mas graças a Deus, cada vez mais é um mercado que é consolidado, que, que cresce, que se profissionaliza. É, então é menos frequente a gente ter esse tipo de, de susto, né? As pessoas estão um pouco mais acostumadas. Mas sim, ainda tem gente que ainda tem uma certa resistência ao tema, ainda acha que é, um, que, que é futilidade, que é desnecessário. E principalmente das pessoas que ou não têm animais ou têm os seus animais que cuidam de uma forma diferente que a grande, da tendência da grande maioria. Uhum. Então, respondendo sua outra pergunta, creche é necessário é, para alguns animais? Sim. Para alguns cães? Sim. Não não será para todos os cães. Então, é, o que a gente sempre fala lá é. O seu cachorro só vai continuar frequentando a creche se ele estiver bem dentro dela. Se aquilo fizer sentido para ele. Uhum. Então, não tem por que a gente forçar um animal. É, é, Está ao redor de outros animais, num ambiente que para ele não é confortável por diversos motivos, porque perde o sentido né, do, do, uhum. do objetivo do, do serviço. Então, creche não é para todos os cães. É, mas para os que têm o perfil, vale muito a pena esse tipo de, de consideração pelo animal. Esse tipo de. Não queria falar investimento, mas esse tipo de cuidado, de carinho uhum. pelo seu animal. Porque é um, é um espaço que a gente consegue proporcionar ao cão um tipo de interação que a gente não consegue no nosso dia a dia. É, os cães são animais extremamente sociáveis. Então, quando a gente tem um espaço que ele é pensado para isso, é, que tem pessoas que são preparadas para isso, faz todo sentido para o bem-estar deles. Uhum então acho que a gente ainda vai estender um pouco é, esse tema mas é, respondendo não é para todos mas para os que, que têm o perfil sim é indicado não é uma futilidade não é não é um exagero do do dono do tutor uhum. que leva quando ele decide é, matricular seu cão numa creche assim é, eu imagino que assim no caso da gente, né, eu e Mel. Mel colocou Simba na creche antes de você morar comigo, não foi, Mel? Foi, acho que ele. Foi. Ele morava ainda com você, não morava comigo. E ele. Era uma forma de Mel, que tem uma vida doida, de médica, que não consegue. né? Ele ficar muito tempo sozinho em casa, dele ter uma recreação e. E diminuir a ansiedade né? do, uhum. do, do cachorro ficar sozinho muito tempo dentro de casa. Você né? uhum. diria que esse é, por exemplo, o principal benefício da vida moderna que a gente leva hoje, não poder é, dar talvez a atenção que a gente precisaria dar para o cão? É, é um dos principais benefícios. E eu acredito que é uma solução também para aquelas pessoas. Com o perfil de vocês que, que moram em cidades, principalmente cidades é, maiores, cidades que, que os, os apartamentos são menores, e que eles têm o um, um sonho de ter um cão. Às vezes tem o um sonho de ter um cão de médio grande porte. Tipo um labrador, por exemplo. Tipo um labrador, tipo um golden, que é uma raça que tem um perfil excelente para creche. E a gente consegue, então, proporcionar aquele cão um, um tipo de atividade. É, que não seria possível diante da rotina daquela família. Uhum. Então ela vem, ela surge como essa necessidade. As creches é, surgiram é, nos anos 80 nos Estados Unidos. Mentira. É. Nunca tinha ouvido falar. Pois é. Eu também não. Demorei para. para ouvir, ouvir falar a primeira vez. E dizem, né, ninguém tem certeza absoluta como foi que surgiu mas que é, lá tem muitos parques para cães, é, é, então pa os parques são aqueles espaços é, fechados em, em praças que, os, que as pessoas é, tinham o hábito de levar os seus cães, ainda tem, né, muito comum, e deixar os cães soltos interagindo. E aí lá nos Estados Unidos começou a perceber que as pessoas às vezes deixavam os cães meses e saíam hum. para fazer algum tipo de, enfim, ir comprar, ir à farmácia, ir no mercado, às vezes até iam trabalhar. E alguém observou isso e percebeu que poderia ser é, uma oportunidade de proporcionar de uma forma profissional mesmo, né? ter um espaço, poder cobrar. E aí iniciou de uma forma mais tímida na casa da, de adestradores, de, enfim, e, e foi crescendo. É, no Brasil já não tem tanto tempo. Né? No Brasil já foi lá para o início dos anos 2000 que surgiram as primeiras em São Paulo de uma forma mais tímida. E eu diria que. Uns seis, sete anos atrás que a gente começou a ter realmente uma, uma expansão mais rápida do, do mercado e do número de, de, de espaços né, que oferece esse serviço. Uhum. É, então, é, é, um, é um dos principais benefícios, sim. Você não deixar o seu cachorro né, sozinho o dia inteiro, mas não é apenas isso. Então, não é apenas resolver um problema que você acha que você está causando para o seu cão. É poder trazer um benefício para ele que você não conseguiria de outra forma. Então, a parte da socialização, a parte do gasto de energia, que tem alguns animais, algumas raças que têm uma necessidade maior do que as outras. E isso requer que seja feito de uma forma é, com muito conhecimento. Para você não também causar um problema se você fizer de uma forma errada. Uhum. É que você pode, às vezes, estimular demais alguns cães e isso causar é, não só um desequilíbrio naquele ambiente, né, que a gente tem os cães, mas causar até um estresse físico para o próprio cão, porque você estimulou demais ele. Então, precisa de pessoas que entendam que está fazendo, consigam é, é, fazer a leitura do, dos cães, entender as necessidades dele para poder fazer. Então, é gasto de energia, socialização, é, interação com outras pessoas, e, e a, o cão tem um espaço referência que não seja a casa dele. Então, é um espaço que ele pode ir, que ele se sente bem, que ele se sente seguro, e que as pessoas entendem qual é a necessidade daquele cão. Então, ele... É, funciona no dia a dia, né, na nossa correria do dia a dia, mas funciona também quando a pessoa precisa viajar, porque já é um espaço que ele já está bem é, adaptado, uhum. já se sente confortável, então aquela hospedagem não vai ser uma hospedagem tão é, sofrida para o animal. Uhum. Entendi. E, e você falou que não é para todo cão, né? Isso. E só para a gente deixar bem claro para quem está assistindo para que cão não seria? Bom, primeiro para cães é, agressivos, reativos. Né? Então esses cães não vão se sentir confortáveis né? nesse ambiente. É, ele, eles vão querer, de alguma forma, é, é, né? eles não vão conseguir controlar isso neles e, e, e eles vão acabar machucando outros cães e se machucando em contrapartida, né? Uhum. Porque quando um cão ele é é, ameaçado a resposta dele a mais comum é ele ameaçar de volta então é, acaba sendo perigoso e o outro caso muito comum são os cães medrosos né? são os cães que eles têm uma certa dificuldade em, em manter o equilíbrio emocional deles fora do, da zona de conforto deles e a zona de conforto deles às vezes é restrita a uma única pessoa uhum. que é o famoso aqueles famosos cães que têm ansiedade de separação é, então, o problema daquele cachorro não é que ele não possa ficar sozinho, é que ele não pode ficar longe de uma determinada pessoa ou de um determinado grupo de pessoas, porque ele, ele entra num estado de sofrimento. Entendi. Então, às vezes, para esses cães, a gente não consegue fazer com que ele se sinta bem no ambiente de uhum. creche. E tem cães também, que é uma coisa assim, que muita gente não pensa, que não são tão sociáveis. Né? Então, a gente tem esse perfil. Assim Mas como tem, nós... raça, tem raças para isso. E tem raças específicas ou é da personalidade individual do cachorro? Sempre que a gente fala de raça, a gente tem uma probabilidade de ter certas características, mas é sempre individual. Uhum. Então a gente nunca pode determinar se um cão, é, se um, um Simba é um Spitz, ele com certeza vai ter essa personalidade. Não. Ele tem um, chances maiores de demonstrar certos comportamentos, mas ele tem a identidade dele. Ele tem o ser dele, a personalidade dele, que foi feita de acordo com genética Sim. e tudo aquilo que ele vivenciou. A criação que Memel deu para é. ele. <laughs> e agora eu também. Exatamente. Então. Eu educo bem meu cachorro. Xiii! <laughs> Começou a primeira polêmica. Começou a primeira polêmica, minha gente. Eu tomo bronca diariamente. Importante vocês saberem que eu tomo bronca diariamente. Porque não pode isso, não pode dar comida quando você está na mesa, você dá uma comida. Imagine, ele me olha com esse olhar que vocês estão vendo aí na, no, na tela: você não vai dar um pedaço de melancia, você vai negar um pedaço de melancia para o cachorro que está pedindo um pedaço de melancia. Não consigo, meu coração não é duro o suficiente para isso, meu. Oh, não Mel, é. é. Educar, eu não sei se é, seria a palavra, que educar já é muito amplo, mas você faz uma coisa que é muito bacana e que eu vejo que poucas pessoas, é, ou porque não podem, ou porque não têm o conhecimento, não fazem. Que é tentar inserir simba é, no máximo de atividade do seu dia a dia possível. E isso é muito bacana. É, isso eu gosto. Então, é isso aí você tá, está de parabéns. Ah, porra. <laughs> Mel, você está vendo? Aprendo um pouco com o Lu disso aí, me elogia também. Você me elogia? É verdade. Isso você, disso ela já. Verdade. Eu não vou ser. Eu não vou ser injusto, não. Ela falou outro dia, poxa, eu não viajava tanto com Simba antes de ter você em minha vida. E hoje, todos os lugares, você pensa. A gente tá pensando no lugar de lua de mel que dê pra levar Simba. Aí também. Não, Simba, só pra você Simba dar vai ideia. Do casamento. Ele que vai levar a aliança. É. Bom, já que a gente preparou a cama pra polêmica, né? Depois a gente volta pra. Claudinha sim tá de olho nas empadas. Você é, é, tá, tá certa, Claudinha. Um beijo pra você, meu amor. Claudinha do Rio de Janeiro, nossa audiência mais fiel do Rio de Janeiro. Claudinha tá aqui sempre. Inclusive, deixa eu mandar logo um salve aqui para Rubenique, 110%. Obrigado, irmão, por você estar tá aqui. A gente tem aqui Mirela Nobre. Cão de Ouro tá aqui. Um beijo para você, Rafa. Rafa, eu encontrei com o Rafa hoje na Florestinha. Ele tava lá com Mel, que não é essa Mel, é o cachorrinho. Mel. É Daniel Ribeiro. Dan Dan. Manda um beijo pro Daniel Ribeiro aí, senão ele fica triste. Um beijo bonitinho. Cris. Christian Carvalho. Beijo, Cris. Saudade, meu brother. Manu Carvalho. Valdissonete Carvalho. Beijo, Valdissonete, está sempre com a gente também. É, deixa eu ver quem mais, para eu não ser injusto. Gabriela Primo. Gabriela Primo bota aqui, ó. Obrigado, Waldsonete. Que fofura seu pet. Obrigado. É, e Gabriela Primo pergunta aqui: como faço para trabalhar com vocês como cuidadora? olá lá, ó. Hein, Gabriela? Como é que faz? Entra em contato pelas redes sociais para mandar currículo. Pode ser, a gente com certa frequência a gente abre novas vagas uhum. e normalmente a gente divulga em redes sociais. Aí é só ficar ligado, ligado. na Arroba @vila Cane, viu gente? Fácil, fácil. É... E a gente, vocês que estão aí assistindo, não esqueçam de mandar a pergunta de vocês. Isabel Alves chegou também. Eu estou aqui direto da Colômbia, Bebel. Um beijo para você. Deixa eu ver, Alan Ricardo, pô, tá, tá massa. M muita gente aqui assistindo. E, mas então, voltando ao assunto da polêmica, né? Afinal de contas, dito isso, dito que hoje nós temos creche, que a gente tem hotel para cães, que esse tipo de comportamento que a gente está falando aqui, que eu faço questão de inserir simba em tudo quanto é programa. É, viagens e tudo mais. Pets são os novos filhos? Então, é, eu vejo, e acho que todo mundo também acompanha isso: um, um aumento é, muito forte da relação entre espécies, né? Então, dos humanos, com principalmente com os cães e com os gatos também. Uhum. É, eu acredito que isso também é muito. É uma resposta muito caso a caso. Uhum. Então acho que cada pessoa vai saber o que se sente melhor no tipo de relação que tem com o seu animal de estimação. Certo. É, se a gente pensar de forma mais burocrática, né, em termos de lei, a gente não tem muitas leis que que falem desse assunto. Né? Então, é, pelo contrário, a gente tem ainda muitas restrições, né, com os nossos animais. Então é, a maioria dos prédios, o cachorro não pode descer pelo elevador social. Uhum. Ele tem que descer pelo elevador de serviço. As áreas que ele, que ele pode circular no prédio muitas vezes são bem restritas. Uhum. Então ainda há muita, é, muitas limitações para que a gente possa afirmar né, que, o, que o nosso pet faz parte da família, porque a gente não pode. Às vezes não por falta de vontade nossa tratá-lo como um membro da família. E aí eu vou deixar aqui uma outra polêmica. Muitas pessoas se consideram pais de pet mas não fazem o que eles fariam se fosse um filho humano. Perfeito. Claro que de acordo com as necessidades do cachorro, então é, eles, é, muita gente tem um animal para benefício próprio apenas. Então, utiliza aquele animal para ser um, um, um ser de companhia, ser aquele, aquele conforto ao chegar em casa, muitas vezes, mas a pessoa não sai da zona de conforto dela para fazer um passeio diário. É, às vezes não quer fazer um investimento para fazer um, um, uma consulta preventiva, cuidar da saúde né, do seu animal. Ou às vezes é, é um animal que precisa de um nível de atividade maior, a pessoa não pode suprir não não quer investir, ou numa creche, ou num passeador, ou num adestramento, por exemplo. Sim. Então, é, existe muito isso também. As pessoas falam, ah, meu filho, é meu filho, meu filho, mas na hora do. Né? Vamos cuidar, vamos investir. A pessoa não faz. Então, eu acho que sim, para algumas pessoas, é filho mesmo. É filho no sentido de que a pessoa faz de tudo que ela faria para um filho. Eu acho que é isso que determina. E para outras pessoas, não. E eu acho que também não tem certo nem errado. Eu acho que cada cada pessoa vai vai sentir o que, o que combina com o momento dela na, naquela situação. E a relação que ela tem com aquele animal. Porque tem vezes que a pessoa tem um... Uma relação mais estreita com o um cão e não tem com outro. Que ela já teve no passado, ou que ela vai ter. Acontece muito isso também. Uma predileção, você está falando? Sim, uma predileção, um, uma conexão diferente. É, é, eu vejo muito isso, assim, isso aconteceu comigo também. Eu já tive alguns cães na minha vida e eu tive uma cachorrinha específica que minha conexão foi muito mais forte. Uhum. É, talvez foi a primeira que eu senti que era minha responsabilidade apenas né é uma coisa mais, mais velha mais adulta e que ela dependia de mim então a minha conexão com ela era mais forte e eu escuto isso de muitas pessoas assim ah, aquele cachorro específico específico foi o cachorro o cachorro da minha vida é... mais de uma certa forma voltando à questão do, do pet é filho, é, a gente vê cada vez mais que é, as pessoas estão escolh escolhendo não ter filhos. Né? E, e o, o pet vem como um substituto de uma maneira que eu, que eu considero muito bacana, uma maneira que é, traz para um casal, não importa qual é o que tipo de casal é esse, é, um, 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 um serzinho que requer Cuidado, né o, o cuidado dos dois, porque tem muito isso de família. Olha, a gente tem isso aqui que a gente tem que cuidar, que a gente tem que zelar, que a gente precisa, às vezes, adaptar a casa para receber né? aquele, aquele cachorrinho, que a gente tem que pensar numa viagem que a gente possa fazer com ele. É... E isso traz uma conexão. Às vezes isso pode funcionar para o bem e para o mal também. Né? Às vezes conecta mais o casal, uhum. ele se une mais. Porque eles estão eles em sintonia na, na, nos cuidados com aquele, com aquele pet, e às vezes não, às vezes até afasta. Porque um está mais envolvido, o outro não está tanto, e a sobrecarga vai mais para um. Então, pensando nesse ponto também, ele, ele funciona como um papel de um filho. Né? Muitas, muitos casamentos também às vezes se unem ou, ou acabam por conta dos filhos. Né? Isso. Da mesma forma. Agora, você sabe que isso que você falou aí. É extremamente polêmico. Você tem noção disso, não? Você tem? <laughs> Vamos ver, né? É, porque. Assim, no meu Instagram, eu tenho. E até quero ver a galera também aí. Eu tenho um, uma galera que muitas vezes vem e fala muito. É, quando eu apareço com Simba. E aí fala coisas assim do tipo: Toma vergonha, vai ter um filho. Uhum. Pet não é filho. Uhum. Tem gente que se chateia com essa situação em que as pessoas, de repente, colocam mesmo um cachorro num, pa num papel de um filho. Uhum. Né? Você não pode humanizar um animal, é, você tá deixando de colocar no mundo um ser humano, porque você tá com um cachorro, tipo assim... É porque tem gente que não é indiferente a isso, tem gente que se chateia com essa situação, né? E, e eu acho que, as pe... assim, minha opinião, eu acho que as pessoas não não conseguem entender a particularidade de cada ser humano, né? Uhum. Tem gente que tem um que tem um, é, como é que se fala, um instinto paternal, maternal muito forte, né? E que o sonho é ter um filho humano né? É, engravidar e tudo isso. E tem gente que nem tanto, mas ao mesmo tempo se afeiçoa por outros seres vivos. Só que eu não sei por que, que isso incomoda tanto. Incomoda, né? É, e eu acho assim que é importante deixar claro que, mesmo que alguém considere o seu cão, o seu gato, como um filho, eu não acho correto humanizar esse esse animal. É, então tem que entender o limite de cada espécie, tem que respeitar as características de cada espécie. Uhum. Então às vezes quando é, é porque às vezes está tá muito tênue essa linha de tratar como filho e humanizar. Então a gente a gente pode falar da seguinte forma: eu amo como se fosse o meu filho. Para mim o amor que eu sinto por ele. É, é tão forte que para mim ele é um filho, mas eu trato ele como um cachorro. De, de uma forma da melhor forma possível. Uhum. Então, acho que é esse o caminho para as pessoas entenderem que tem certas coisas que a gente faz apenas pro nosso benefício benefício do ser humano. Tipo. <laughs> Bom, tipo. É... Tem gente que não deixa o cachorro passear na rua, é, encostar a pata no chão, prefere colocar ele num carrinho, porque não quer que o cão suja a pata. Entendi. Né? E, e aí a gente está privando o cão de ter uma experiência que para ele é muito fundamental. Ele precisa cheirar o ambiente que ele passeia. O objetivo do passeio é estimular principalmente o olfato. Ele está ali, ele está. Sentindo diversos cheiros, né? A gente tem que, que entender isso do, dos cães. é uma coisa bacana também para a gente falar. Às vezes a gente esquece que os sentidos deles são diferentes dos nossos. Uhum. Né? Então, eles têm uma audição muito melhor que a nossa e um olfato, então, melhor ainda. E muitas vezes a gente esquece disso. Então, quando você priva seu cachorro de um passeio, é o exemplo do carrinho. É, e o exemplo da pessoa que não sai para passear não é porque ela tem preguiça, não, porque ela tem medo, ela tem medo daquele cachorro, por exemplo, pegar um carrapato na rua, ou, ou sujar a pata, ou levar sujeira para dentro, de dentro de casa. É, então, isso não, isso não, não está correto. Né? A gente não pode privar uhum. o cão de ter algo que é tão benéfico para ele, que é um passeio, que é explorar é, outros ambientes. É... E aí, e assim, às vezes tem coisas que tem pessoas que fazem que outras vão falar: não, isso você está humanizando, mas não está causando nenhum dano para o cachorro. Então, às vezes é um benefício para o humano que não prejudica o cão. Então, por que não fazer? Né? É... Por exemplo, dormir na cama. Eu adoro que Simba durma na cama. Isso é humanizar? O cão faz algum mal aí? Não ele? faz mal. Não faz mal. Pode fazer mal pro casal. <laughs> <laughs> Melina até saiu do estúdio. <laughs> vai fazer o que, Sônia? Xixi. É. Não, é, pode fazer mal pro, pro casal, porque atrapalha, é, às vezes o cachorro se mexe, enfim. Mas pro cachorro não. Tem gente que fala assim: ah, olha, é, é, vai aumentar a dependência do cachorro. Para alguns indivíduos pode sim aumentar. Para os outros, não. Então, eu acho que é muito o olhar que você tem no seu cão. É você, você saber entender o que o seu cão precisa e avaliar. Se você achar que em determinado momento aquilo está fazendo mal para ele, então está criando uma dependência muito grande, e é importante tirar, então vamos tirar. Uhum. É... Entendi. Ó, Wanda Chase e Wandinha, um beijo. Wanda Chase boca. pergunta assim: e beijar na boca? Boa pergunta, viu, Wanda? É. porque tem gente que deixa o cachorro lamber é. a boca, né? É. E é. normaliza é. isso aí. Aí já é uma questão de higiene, e de, e, e de segurança, assim, de saúde, né? Segurança biológica. Segurança biológica. Os cães, eles têm, enfim, a, a, o microbioma da boca deles é, realmente é, é diferente do nosso, e a gente não, poucas pessoas escovam os dentes dos seus cães. De forma regular, todos os dias, para que ela, aquela boca seja, de fato, uma boca limpa. Sem contar que cão lambe chão, cão lambe pata, lambe parte íntima, é, um verdade. do outro. Tem. Então, é uma questão de higiene, né? A gente não... não... já passa um pouco do... Sim. Vandinha, nada de beijar o cachorro <laughs> na boca, viu? Por favor, por maior que seja o amor. Esse, nesse esse nível, eu não chego, não esse nível eu não é chega não tá bom. agora uma coisa que você falou sobre passear eu é, Simba é meu primeiro cachorro né eu sempre tive gato como você sabe é, mas é, eu percebi que o passeio dele essa história instintivamente de observar o quanto é importante para ele cheirar todos os lugares tanto é que ele prefere andar em lugares não é que tenha cães no momento ele não liga para cão que tá ali ele não socializa quando ele tá passeando mas ele quer cheirar cada cantinho ou seja quando tem muito cachorro que frequenta aquele lugar uhum. ele cheira o poste ele cheira a grama ele e ele anda muito devagar porque ele vai cheirando tudo aí eu percebi né assim eu falei caramba ele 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 curte essa onda de sair cheirando as coisas né E aí também eu comecei a perceber que tem gente que passeia com seu cão puxando ele pela coleira então, por isso, quando eu vejo hoje, me dá uma agonia muito grande. É como se a pessoa estivesse ali só cumprindo o protocolo de descer com ele, como se fosse apenas fazer o cocô e o xixi, as necessidades dele na rua. Mas, fora isso, é, vai puxando ele e ele se sente que o cachorro está oferecendo uma resistência porque ele está cheirando em algum lugar e ele vai puxando, né? O que, que você diria para essas pessoas assim, realmente. É porque muitas vezes acho que pode faltar conhecimento e a pessoa está fazendo dessa maneira. É, acho que você falou exatamente isso. Às vezes é falta de conhecimento, ou às vezes a pessoa ela, ela não tem uma certa paciência, né? Ela está é, tão preocupada com a rotina dela, com o horário dela, com, com a ansiedade de fazer só o passeio obrigatório, exatamente uhum. para é, fazer as necessidades, que ela esquece que aquele é o momento do cão de explorar esse sentido tão importante dele. Uhum. É, então, no mundo ideal, a gente passearia com os cães de forma mais mais livre, né? Se a gente pudesse. Sem coleira. Ou sem coleira ou com uma guia muito comprida. Que isso é uma, é uma das formas quando a gente tem um ambiente tipo uma praça é, já tem prof... muitos profissionais trabalham dessa forma ou até tutores que que conseguem um treinamento bem feito para o uso de uma coleira. Muito... Retrátil, né? Não, não é necessariamente retrátil, não. É uma comprida mesmo. Uma guia muito comprida. Certo. Mas isso precisa de um pouco de experiência, um pouco de orientação para fazer, para não ser perigoso né, para o animal. É... Porque aí ele tem mais liberdade para poder explorar aquele ambiente. Então, ele decidir em quanto tempo ele vai sentir aquele cheiro ali, que para ele, ele está contando uma história para ele. Ele está sentindo é, cheiro de, às vezes, 10 cães no mesmo lugar. E a gente não tem noção que, do, do, do que é isso. E a gente fica sem paciência porque para a gente não faz sentido. Uhum. Então é importante a gente tentar se colocar no lugar deles. Né? E, é, tanto no passeio quanto em outras situações. A gente fazer esse exercício. É, às vezes a gente é, coloca muita culpa neles. De algo que eles não têm culpa. Tipo o quê? Tipo, por exemplo, eu cheguei em casa e meu cachorro destruiu o meu sapato, por exemplo, um exemplo que é comum. E a gente não sabe o que aquele cachorro passou durante aquele momento que ele ficou sozinho em casa. Ele ficou ansioso, ele ouviu algum barulho muito, muito alto para ele, aquilo estressou ele. É, ele, ele não, não sabe lidar com o fato de ficar sozinho e aí a gente acaba culpando uma coisa que, pra, que não é culpa dele. Uhum. É culpa nossa que não soube interpretar o que aquele cão tá precisando. Entendi. Então, eu outro dia vi, porque ainda tem isso, viu, minha gente? Desde que eu virei pai de, de, de Simba, que meu Instagram só me mostra cor cachorro, é, né? Eu acho que eu comentei isso com você. É tudo, o Instagram mostra tudo, inclusive da raça, né? Me mostra de Spitz. Que inclusive não é Lulu da Pomerânia, hein? Atenção. Que a galera diz: você tem um Lulu da Pomerânia? Não, ele é um, ele é um Spitz. Lulu da Pomerânia é o menor, não é isso? Não, vai ser. Vai ser. Se não é, vai ser. Quero saber, não. Lulu da Pomerânia, meu cachorro. Ai, não O, nome, não. o, nome, o nome mais antigo. Qual é? É Lulu da Pomerânia. É mais antigo? É o mais an... É o que a gente chamava antigamente Lulu da Pomerânia, mas é a mesma raça. Só que o nome oficial realmente é Spitz. Ah, então pronto. É. Pronto, é Spitz, minha gente. É... E aí fica aparecendo para mim e. Muitas vezes sobre comportamento, né, Sim. do pet. Então, a gente fala assim, não brigue com o seu pet, porque ele fica muito triste, porque ele não entende o porquê você tá brigando. Né? Tipo assim, esse exemplo, ele destruiu o seu chinelo. Uhum. Você vai dar uma bronca nele, mas ele não sabe o porquê que você tá sendo agressivo com ele, não é isso? Não. Ou tá errado? Não, ele não vai entender. Ainda mais se não for no momento do ato. Se você pegar ele no ato e você tiver fizer qualquer coisa que chame a atenção dele, talvez ele entenda naquele momento. Mas se não for no momento do ato, para ele não vai fazer o menor sentido. Ele não sabe que destruir o, a sandália é algo errado. Uhum. Ele, ele fez de uma forma é, para colocar para fora esse sentimento que muitas vezes é, ele está ali na, naquela situação de angústia, ele está angustiado, uhum. ele está frustrado. Entendi. E aí, ele faz esse tipo de coisa. Muitas vezes eles fazem xixi. Né? Muita gente fala assim: ah, saiu, fez xixi é, de propósito, porque eu deixei sozinho. É... E, e, e a grande maioria das vezes não é isso. Ele fez xixi porque ele, ele se sentiu mal, ele se sentiu ansioso. E o xixi para os cães é uma forma de comunicação. Ah, é? É. Os é... cães se comunicam através de odores. Então, eles se comunicam com, com xixi, eles se comunicam com feromônios, eles se comunicam com a glândula anal. Não sei se todo mundo. Se as pessoas. É, algumas pessoas já conseguem identificar aquele cheiro bem característico. A gente chama de rabujo, que é um cheiro bem forte. E daí vem o, o, a expressão cão rabugento, né? Acredito que sim. E. O, o, o cão, ele, ele solta o, o, esse odor quando ele se sente ameaçado. Ele se sente ameaçado, ele, sol, a, a, ele solta o, o odor da glândula anal. E o xixi também. Então, o xixi, muitas vezes, ele tá ali. Ele tá comunicando com a gente alguma coisa que a gente não tá entendendo. Uhum. Então, ou comunicando com outros cães. Né? Entendi. Então, por isso que é muito comum. Minha é, pretinha faz muito isso também, quando ela tá alongada. Ela sai tá fazendo pequenos Pipis. xixizinhos em alguns pontos... É, e a forma dela de se descomunicar. E o pior é que esse ponto específico irrita o dono, né? Com certeza. Porque xixi você tem que limpar, é. senão fica fedendo, a casa é. fica fedente, estraga tapete e tudo mais. Exatamente. Exatamente, então, é por isso... Esse é um desafio, né? Assim, de, da, da relação humana com seu pet, né? É, mas aí que vem o papel do, dos educadores, né? Aí que vem o papel de, um, de uma boa assessoria, quando as pessoas pegam um cão novo para sua casa, contratar um profissional... É, é, que tenha uma experiência e, ou buscar informação. Às vezes a pessoa não tem, ela não tem condição de contratar um, um adestrador, mas ela tem condição de buscar informação. E hoje o que a gente mais tem é informação. Entendi. Então saber preparar aquele ambiente, né? Saber que se você vai receber um cão na sua casa, você, sua casa e sua família inteira tem que estar preparado para isso. Tem que saber que a rotina vai mudar, tem que saber que, que as coisas vão mudar vão uhum. dar, muitas vezes, né para muito melhor. Mas se não houver o preparo e se não houver o conhecimento, frustra todo mundo. Frustra a família e frustra o cão. Sim. E aí acontecem os casos de abandono. Uts, isso, Luciana, é importante a gente falar, viu? Sobre abandono. Uhum. Eu quero falar sobre isso, mas antes eu quero abrir a mesa aqui. É, aliás, antes eu quero pedir, vocês que estão aí, nossa audiência aqui estão assistindo aqui com a gente você chegou no Bahia Cast seja pelo algoritmo seja por algum anúncio do Instagram que a gente postou lá e você veio para cá e você ainda não é inscrito o que, é que você está esperando a gente se inscreve em tanto projeto de conteúdo fora da Bahia né pode pa o o Flow tanta coisa que é bacana também, é super bacana, mas quando a gente está em um, em um podcast, um projeto de conteúdo que fala nosso, a nossa língua é ótimo, nosso sotaque, a gente tem que se inscrever e não estou falando só do BaiaCast não, viu gente? Estou falando de outros projetos de conteúdo também. Tem a galera do Acarajé Cortadinho, que são massa, tem o tem um tem um monte de podcast que você pode ir lá, se inscrever, porque o YouTube tem isso de legal. Você pode estar inscrito em 100 canais, 200, o que você quiser. Quando você se inscreve o Insta e ativar o sininho, o Instagram simplesmente vai te avisar: ó, oh, tem episódio acontecendo agora do Bahia Cash. E você pode escolher assistir ou não. Não tem problema, mas você vai estar sendo avisado do nosso conteúdo. Então já se inscreve aí. O dedinho não cai, não custa uma banda de real. E faz isso tudo aqui, todo o nosso corre, fazer sentido. Porque o BahiaCast é um projeto 100% independente. A gente não tem nenhuma ligação com nenhum grupo de comunicação e com nenhum grupo político, que é mais importante. Então, tudo aqui é, né, Cabito? É sangue, suor e lágrimas para fazer isso daqui. Então, apoia o BahiaCast. E dito isso, deixa eu também fazer o um merchan aqui, que eu quero abrir a mesa, que eu não quero ser mal educado. Mas antes, Memel, mel, você quer pegar a Simbinha aqui, que ele tá com a cabecinha assim, ó, pro lado. Vem aqui que você aproveita e dá um oi pra galera aqui. Ó, minha gente, essa aqui é minha noiva, ó. Vem cá, mel. Vem cá, a mãe de Simba. Apareça aqui abaixo. Oxente. Que foi isso, meu amor? Ó. Dá um oi aí pra galera, ó. Oi, oi, pessoal. Tudo bom? Mas pra cá, mais pra cá. Vem é cá, você se revoltou meu com meu sua peito. mãe, é? Toma um susto, gente. O bichinho. Oi, tava quase dormindo, mas tá. <laughs> você botou o Instagram de Simba, não tô acreditando, cara. É só você mesmo. Oh, meu Deus do céu! Beijo do pai. Beijo do pai pra todo mundo. Na boca, não, hein? Não é na boca, não. Pega aqui, pega aqui. Eu só tomo bronca, galera. Pronto. Bom, dito isso, e me despedindo do meu pequeno por enquanto. Chegaram aqui os maravilhosos pastéis de nata do de Alemar. Pessoal, se vocês não conhecem os pastéis de nata do de Alemar, que em Portugal são chamados de pastéis de Belém, que é o doce mais famoso de Portugal no mundo. Vocês precisam conhecer. O QR Code já está na tela, se você estiver assistindo na sua Smart TV, é só apontar os, a sua câmera e você vai direto para o iFood do de Além dos pastéis de nata que são assim consagrados já do de a gente tem também as maravilhosas empadas portuguesas. Empada, são só dois sabores, viu minha gente? Um é de carne de panela desfiada, puxada no vinho, coisa fina, e a outra é empada de pato. Pois é, empada de pato, cabas ama, é apaixonado pelas empadas do Alemar. E aqui também a gente tem pastel de bacalhau. Tudo isso, Dito isso, também, só para você saber que o Alemar, além do, do nosso QR Code de, que vai direto para o iFood, você encontra o Alemar no terceiro piso do Shopping da Bahia, no L4, no Shopping Barra, e na Vila 14, que fica ali no Rio Vermelho, do lado da Vila Caramuru. Lulu, a mesa tá aberta, podcast assim. Você pode comer aqui, cair farelo na mesa, ficar com a boca suja. Okay. É assim, tá? Ó, Vandinha aí. Vandinha. É, a gente tá com saudade de você, viu, Vandinha? Já tá na hora de voltar, cabas? O que você é acha? Já Todo já, dia. né, mano? Todo dia. Todo dia, é, Vandinha. Vandinha é massa. É, Memel, cabas, quem quiser, sirva. -se tem, se tem aqui, ó, guardanapo. E é isso. Agora. Mel mandou uma pergunta aqui que eu achei bem legal, porque foi uma coisa que, inclusive, eu falei no meu Instagram, não tem muito tempo. É, eu fiz uma série de stories é, falando que pet é, não é brinquedo de criança. Né? Porque tem muita gente, tem muitos pais que compram um pet ou adotam um pet e larga no mão de uma criança que ainda não tem a maturidade de cuidar de um pet. Então derruba no chão brinca de uma forma mais agressiva, né? Não é com culpa não, mas é porque ela acha que é um bicho de pelúcia, não tem a consciência ainda de que ali é um ser que sente dor, que sente medo uhum. e tudo, além do perigo que pode representar para a própria criança, né? Uhum. Então eu queria que você falasse um pouco disso, porque eu já vi cenas assim que me incomodaram muito e que, eu, ao mesmo tempo, cê, é difícil você se meter e falar, uhum. né? Uhum. So, chegar para alguém e dizer, pô, por que você deu um cachorro para uma criança desse tamanho, tal enfim. Uhum. É, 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 um, é um assunto complicado mesmo e, e perigoso, como você falou. É, eu vejo isso com, com Lia. É, ela nasceu num ambiente né, cheio de cães, de estímulos, e a gente. O tempo inteiro a gente está ensinando a forma correta dela interagir uhum. com, com os nossos cães. Nossos cães já são cães idosos, então são cães que já não têm né, tanta paciência à disposição. E ela é uma bebê ativa, a mil por hora, e que não tem noção ainda da força dela, não tem noção ainda, inclusive, do perigo que ela pode é, tá se correndo. submeter. É. Então, assim. A máxima é criança e pet sempre com supervisão. A gente não pode é, vacilar nesse ponto. Para preservar os dois lados para preservar os cães ou gatos e preservar as crianças também. É, eu sou super a favor de uma criança crescer com, com um pet. Eu acho que traz muitos benefícios. É, traz um entendimento diferente do ambiente, traz até uma questão é, imunológica interessante também. Claro, crianças que não têm nenhum tipo de, de alergia. Mas é preciso ter um conhecimento da família. É preciso ter uma supervisão, é preciso saber orientar, é, ensinar. É... E também não esperar. Eu vejo muito, eu vejo muito isso de, de pessoas falarem assim: ah, eu vou dar um cachorrinho para meu filho minha filha. A criança tem 7, 8 anos e ela que vai cuidar. Não, não existe uma criança de 7, 8 anos cuidar de um animal. boa Ela não vai cuidar. Ela vai, claro, brincar, dar carinho, mas ela não vai ter a obrigação. Ela não tem idade para ter a responsabilidade de ter um cão. Então, os pais precisam ter essa consciência. Querem dar uma decisão que tem que ser tomada, bacana, decidiu, mas quem vai cuidar são os pais. Hum. As crianças elas podem até ajudar, elas podem auxiliar, elas podem participar desses cuidados, mas elas não podem ser as responsáveis. É, e isso, muita gente se engana. E o mais triste que, que eu ah. vejo é, são os pais que dão para os bebês e deixam os bebês bebês, crianças novinhas, tratarem o pet como se fosse um brinquedo mesmo. Isso. isso tá errado. Isso é. tá errado. Isso não pode. É isso que eu... É isso que me incomoda assim, de um jeito, a pessoa... Que também existe uma outra situação aí, que também é polêmica, mas assim, pais de pet, vamos usar isso entre aspas, uhum. que quando o casal engravida, o pet é, é colocado descanteio de não já vi não o que eu mais já vi é o que eu mais vi antes o cachorro era tudo na vida do casal é. aí vem um nenenzinho por aí o cachorro é como se voltasse no tempo vira aquele cachorro que né, aquela coisa que cachorro de quintal é. que come resto de comida é. que passa o dia todo preso num postezinho ali com a coleira então essa responsabilidade compete que eu eu queria que a gente falasse sobre isso que descamba nessa situação do abandono, uhum. onde infelizmente por um negócio que me incomoda muito quando aparece para mim no Instagram, a pessoa deixando o cachorro em um lugar e o cachorro correndo atrás do é. carro, isso, rapaz, para mim é é de cortar o coração. É de cortar, é. o coração, é de cortar o coração. O que é que a gente como sociedade pode fazer para que a gente não chegue nesse ponto? É, eu acho que, assim, primeira coisa, a gente precisa é, levar mais a sério que maus-tratos é um crime. É, é, a gente, você sabe a dificuldade que é a gente até fazer uma denúncia de maus-tratos hoje. A gente está falando de maus-tratos, aqueles mais é, absurdos. Então, se hoje é difícil a gente fazer uma denúncia de maus-tratos, de, quando é uma, um, um maus-tratos bem bem absurdo aquela né imagine coisas que não que são é, pontuais vamos dizer assim uhum. né então eu acho que a gente precisa ter um entendimento que a gente tem uma responsabilidade pelo bem estar daquele animal e que se a gente maltratar que isso pode ser algo é, que vai ser punido né? uhum. é, só para você ter uma noção assim países como a Holanda por exemplo a Holanda não tem cachorro de rua. E se você encontra um cachorro perdido, se você encontra um cachorro na rua, você sabe que aquele cão está perdido. Uhum. Né? É... E aí você aciona uma polícia específica. Ela vai lá, ela pega aquele animal, leva para um abrigo um abrigo bem estruturado. Aquele animal passa por uma avaliação, para um acompanhamento médico, né, se divulga um tempo, caso a família não apareça, ele é colocado para adoção. É, e se você divulgar que você tem um cachorro de um vizinho, por exemplo, que você acha que está sofrendo maus tratos, a hum. polícia vai lá. É mesmo? É, e ela vai averiguar a situação, vai avaliar. E se for considerado que você está maltratando o seu animal, você perde a guarda dele. E aí, ele também vai para esse abrigo. E ele é colocado à disposição da adoção para outras pessoas. É, mas também devia acontecer alguma coisa com o dono, né? Aí porque... eu não sei os detalhes, mas é possível que ele sofra algum é tipo possível. de penalidade também. É possível, acho que faz, faz toda, todo sentido. Porque, senão, dessa forma, o cachorro sofreu duas vezes: o cachorro sofreu maus, maus tratos e sofreu a separação, né? É. Porque cachorro é um bicho, é um, é um ser tão, tão iluminado que assim a gente costuma ver um negócio que me chama tanta atenção assim me comove muito é quando você vê né, aquela pessoa em situação de rua morando às vezes embaixo de um viaduto não tem nem o que comer direito e o cachorro ali andando com a pessoa por qualquer canto da cidade às vezes montando guarda que não deixa ninguém chegar perto né uhum. a lealdade que é. é então isso me comove demais ver e acho que até um cachorro que sofra maus tratos, ele, na separação com o dono, ele também sofre, né? Sofre. Deve sofrer. Com certeza. Sofre, mas aí é um caso que, é, se ele está sofrendo maus tratos mesmo, ele vai sofrer, mas ele vai poder também formar um vínculo com uma outra pessoa depois. Uhum. Entendi. É, então, é melhor resolver aquela situação, é, retirar ele daquele ambiente em que ele está sendo maltratado, mesmo que ele realmente sofra pela separação do, do, da pessoa que é o vínculo dele, que é a referência dele, mas dando a oportunidade dele ter uma vida é, equilibrada depois e formar vínculo com outra pessoa. Que eles fazem isso, eles têm essa capacidade também. A grande maioria tem. Entendi. Né? De, de criar um novo amor. Sim. sim, né? sim. Cabito, eu queria ir para as interações. A gente tem várias perguntas aí. <laughs> pode agora? Seu, seu microfone tá, posso? Claro que você pode. Billy Joe, não tô falando. Ele disse que tá ligado. Agora tá. tá agora, agora tá. Agora tá. Vá lá, Billy Joe, Vamos com vocês. Lá. Billy Joe, nosso diretor-geral. Vamos lá. É para mim, isso é, um dos, é um dos assuntos que eu mais gosto de animais cães. E uma coisa que é bem recente. Eu tenho uns 50 aninhos. Para mim, é bem recente isso. É a questão de você castrar. Não digo eu, o cachorro. <laughs> Graças é. a é. Deus, né, é. Não, Às vezes eu podia, tem, tem uma galera que eu poderia castrar também para é. ver se fica mais calmo com o seu próprio animal. As pessoas estão falando sempre em castrar o animal para que ele fique mais calmo, fique mais. É, e uns dizem que melhorou, outros dizem que não melhorou e tal. Como é mais ou menos essa relação castração, certo? Com, com relação ao seu animalzinho essa pergunta é mais polêmica ainda do que pelo menos no meio veterinário ela é uma das mais polêmicas é mesmo é, é... enfim não existe hoje assim um consenso geral é, dos benefícios e dos malefícios da castração eu vou dar uma opinião mais é, técnica um pouco e depois eu vou falar um pouco da questão comportamental rapidinho só lembrando viu minha gente que Lu ela é também veterinária. Então, só para deixar isso claro, porque você sabe como é aqui, né? Tudo que é dito. A <laughs> é. pessoa. Ah, mas é porque os veterinários acham. Não, ela é também veterinária, além de ser uma empreendedora dentro da área PET. Vá, ah, desculpe. Então, a castração. É... Então, existem algumas correntes, né? Tem veterinários que são a favor, tem veterinários que são contra. É... Existe também a polêmica da idade certa de castrar. Né, que também é, aí existem variações é, agora em termos comportamentais a castração ela não garante uma mudança de comportamento certo ela pode ajudar em determinadas situações principalmente para cães é, é, para cães do sexo masculino a gente consegue é, resolver é, resolver em alguns casos, uma questão de reatividade com outros cães da mesma, do, do mesmo sexo. Então, macho com macho, às vezes são reativos, depois que você castra, você consegue diminuir essa reatividade. Certo? Ou você consegue prevenir que ela apareça se você castrar até uma certa idade. Mas isso a gente está falando de biologia. E biologia não é uma ciência exata. Então, você não pode é, castrar seu animal com a, com a garantia de que aquilo vai mudar o comportamento dele a gente está tirando um, um órgão que é um órgão que produz hormônio. Então aquilo vai impactar na saúde do seu cão, algumas vezes para é, trazendo benefícios, e a gente já tem muito bem documentado a importância da castração em fêmeas, por exemplo, que previne algumas doenças que são frequentes, como piometra, como é, é, câncer de mama, mas é, você não pode ter certeza da parte comportamental. Certo? E no caso dos machos a mesma coisa. A gente tem alguns benefícios para a parte de saúde, mas a, a, o benefício comportamental ele é maior. Por exemplo, nos Estados Unidos é comum a castração muito precoce. Então lá já tem uma corrente muito forte de veterinários que são contra. Mas lá os cães são castrados às vezes com 40 dias, com dois meses de idade. Então é muito cedo. Então retirar aquele órgão que produz hormônio nessa idade aí sim a gente sabe que vai ter alguns efeitos é, é, a, a médio e longo prazo significantes na qualidade de vida deles né tipo de desenvolvimento de desenvolvimento desenvolvimento ósseo principalmente então são cães que é, acabam aparecendo com algumas é, predisposições a doenças é, é, articulares né por que fazer isso Lu? lá é uma coisa muito cultural lá do, do castrar é, eu não sei, assim, a fundo, se tem algum tipo de legislação. É, existe uma questão também dos canis, né? Quando você compra um animal, você meio que você assina um contrato que você é obrigado a castrar para até para você não reproduzir de forma indevida. Então, a forma de você controlar ah, é, essa essa população de cães. Entendi, mas não concordo. Não concordo porque, pelo amor de Deus e, na verdade, essa questão de castrar é a gente é, decidindo pelo animal, né? Para nosso benefício. O castrar o animal é em benefício da nossa relação com ele, social. Não é, tipo assim, eu vou castrar o animal porque é melhor para ele. Mas aí eu vou te fazer uma pergunta. Se Simba não fosse castrado, ele poderia cruzar? Ele poderia? Como? Enquanto Com camisinha. <laughs> então a gente tira a gente tira a gente, é, tira decisão porque ele não tem possibilidade ele não. seria ele seria um animal que ele não poderia exercer a função biológica dele de forma natural. Isso não seria possível? Não, mas veja bem, poderia assim é, se programando até para reproduzir, para que ele possa, é, que ele, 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 possa desfrutar dos instintos dele. Mas isso seria muito raro e muito pontual. É isso que eu estou querendo dizer. É, não ia ficar cruzando toda hora. Porque ele, se ele fosse um animal solto, livre, eu tô pensando no instinto, ele, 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 cruzaria com muita frequência, com várias cadelinhas na natureza. Na, é, pensando de como a gente, a gente faz, a, a gente tenta sempre analisar o que seria o comportamento. Mais primitivo dos cães, apesar dos cães serem domesticados há milhares e milhares de anos, mas a gente tende a fazer essa comparação. Entendi. E ele não poderia exercer esse papel. Então oh, você. internet caiu? Putz. Acontece. E depois eu vou fazer outra pergunta. Aí volta pro mesmo link? É, eu sinto que ele fica é, ansioso, começa a lamber muito a pata, uhum. começa a ter alguns sinais de ansiedade, né? Mas eu não sei se ele está, por exemplo, se exercitando é, propriamente dito. Entendeu? Tipo, se a caminhada que a gente faz está ajudando no, no sistema cardiovascular e tal. É, a caminhada é sim, um exercício físico. E o, a intensidade e o nível dessa caminhada vai ser sempre de acordo com cada cachorro. Então, o que você precisa aprender é essa comunicação com ele, é saber ler o que ele está querendo te dizer é saber respeitar também o limite dele então você tem que entender o momento que ele está demonstrando para você que ele está cansado que para ele né, já foi suficiente e que ele prefere ir para casa é, é claro que se é um animal que precisa perder peso a gente pode tentar estimular um pouco mais aumentar essa intensidade para atingir esse objetivo é, mas não tem uma regra você tem que passear X minutos por dia, tantas vezes por dia. Não, você tem que ler seu cachorro, você tem que entender. E você tem que lembrar também, que é uma coisa que muita gente, às vezes, é, fica ansioso e, e acha que tem algum problema, é que os cães dormem mais do que a gente. Ah, é? É, eles dormem mais. Mesmo cães saudáveis, jovens, eles têm uma necessidade de sono maior do que a nossa. Ouvir isso, Lu, me deixa mais tranquilo, sabia? Porque isso me, me causa uma, um angústia. remorso, uma angústia. Parece que eu não estou oferecendo para ele é, atividade suficiente, suficiente entendeu? Uhum. Não, mas eu, eu pelo que eu conheço da rotina de vocês, está ótima. E o que você não pode é forçar a barra para ele. Então, naquele passeio que você faz, você percebeu que ele já está muito cansado, que ele está querendo ir embora, vai embora, sem culpa. Entendi. Ele vai te sinalizar, olha, para mim já foi suficiente. Então, fique tranquilo em relação a isso. Aprenda a ler os sinais tá. dele. É, é, acho que esse é o conselho que eu dou para todo mundo. Observe seu cão... Tente entender o que ele está tentando conversar com você... Que aí vocês vão ter uma relação mais harmoniosa... Massa... Tem mais perguntas aí, Cabajou? Tem de Daniel... Tem, tem tá cheio de perguntas aí... Vamos aqui as perguntas... As interações de vocês... Olá, ó. Christian... Nosso querido Cris... E as pessoas que saem de casa... E deixam a TV ligada com o programa animal... E ar-condicionado pra ele não ficar com calor. <laughs> que, Deus do céu. E aí, o que dizer dessa galera? Ah, eu, eu, sinceramente, não vejo nenhum. nada maléfico pro cão, né? Ele, ah. ele ficar no ar-condicionado é ótimo pra ele. Eu também ia gostar de ficar no ar-condicionado. Ainda mais se for com um cão mais calorito. É. Quem e... gosta disso é a coelba, né? É, coelba exatamente. Gosta. Ama, ama. E a TV ligada no programa animal, isso também vai ser muito individual. Tem cão que não vai dar a mínima, vai estar ali só aquele barulho. E, e lembrar da questão da audição deles, tá, gente? Se é para botar, lembre que eles escutam muito mais que a gente. Não precisa estar no volume alto, pode estar bem baixinho que eles vão escutar. Tem cão que vai ficar ali um pouquinho e tem cão que não vai dar a mínima para aquilo ali. Aquilo ali não vai fazer o menor sentido para ele. Entendi. Então a TV, eu não vejo... Tanta utilidade. até melhor, às vezes, se o objetivo é relaxar o cão, bota uma música clássica, que já foi comprovado que música clássica acalma os cães. Então, se o objetivo é deixar ele mais relaxado, bota uma musiquinha. Né? Tem até várias playlists né, de música de relaxamento para cães. Sério? Tem. No YouTube? A gente usa na creche, na hora do, do relaxamento. do, do relaxamento, Para eles acalmarem pós a refeição, fazer o descanso deles. Porque descansar também é importante. A gente até fazer uma ponderação em relação a isso da, da audição deles, principalmente nessa época agora de São João. Ah, é. É, eu fui uma pessoa que eu me preparei muito para ter um cão. Então eu comprei livros básicos de adestramento para entender o comportamento, a melhor forma de deixar em casa, de interagir, de entreter, entreter o cachorro. E o meu primeiro cão ele tinha essa sensibilidade muito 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 alta para sons, né? Uhum. E ele sofreu bastante. Uhum. Eu tentava de todas as formas. E foi uma das causas que acabou tendo um desfecho ruim para ele. Uhum. E eu me preparei muito para ter simba em relação a isso. E logo, quando ele era filhote, é, fiz uma adaptação com relação a ruídos. Mas para os cães que não tiveram ou não conseguiram se adaptar a isso, nesse momento, assim, principalmente de São João, tem alguma coisa que a gente possa fazer para trazer mais conforto? É, é, Mas primeiro, eu queria. Desculpa enxertar na sua. pongar na sua pergunta. Eu acho que primeiro eu queria que você desse um recado para as pessoas que estão agora no São João e se armando aí de todo tipo de fogos de artifício, bomba é, e rojão e tudo mais. E que você falasse com, com as pessoas que gostam dos fogos de artifício. Para depois responder aí a pergunta de Mel. Ah, dá vontade de dizer para essas pessoas: não usem fogos de barulho. Eu sou totalmente contra. Eu, eu acredito que isso já deveria ter sido proibido, porque é, afeta muitos cães, afeta os idosos, afeta as crianças autistas. Então. É, eu tenho uma opinião muito definida sobre isso. Para mim, fogos de artifício só deveriam ser os luminosos e não os que têm som. É, se você já tem um cão que tem o pavor né, dos, dos fogos, é, o que você pode fazer é tentar mantê-lo de uma forma segura em um ambiente mais silencioso possível dentro né, da, da sua realidade, porque realmente é muito sofrimento. É, tem cães que se machucam porque eles não conseguem lidar com a ansiedade que o pânico traz então são cães que tentam fugir do espaço que eles estão a qualquer custo que eles acabam se machucando de uma forma muito grave e até vindo a óbito por conta disso sem contar os inúmeros casos de fuga realmente nessa época de São João é, é, é desesperador então, eles vão fugir, eles vão tentar de qualquer forma sair daquele, daquele ambiente com aquele barulho. Então, o que você pode fazer para o seu cão é tentar deixá-lo num ambiente seguro, acima de tudo, um ambiente que ele não possa se machucar. E tentar deixá-lo da forma mais confortável possível. É, e tentar abafar esse som da melhor maneira possível. E que, infelizmente, às vezes a gente não consegue. Existe, por exemplo, sei lá, você colocar nesse ambiente seguro que você fala. É, coisas que sejam, é, que tragam um conforto afetivo para ele, sei lá, o bonequinho que ele gosta, é, o lençolzinho que ele gosta, ou até mesmo a sua presença como tutor sim, faz diferença faz. Ou, ou não? É, esses objetos, para alguns cães, sim, podem ser um pouco reconfortantes, para outros, o pânico é tão grande que não vai fazer diferença, mas a presença do tutor sempre vai ser benéfica, fato. Eles sempre vão tender a ficar mais calmos com a presença da pessoa. É... E é claro que isso é, é, é muito individual, né? Tem graus é, é, diferentes níveis de, de pânico, né? Em cada cachorro. Uhum. É... E tem gente que realmente precisa ir para um lugar que não tenha fogos, porque é tanto sofrimento para o animal e, e para as pessoas também, né? Que sofrem com isso, que tem que fugir a todo custo do, desse barulho. Mel não quis falar, mas o cachorrinho dela que eu não tive a felicidade de conhecer, é, num episódio desse de São João, foi São João ou foi Fogos não, de? Não foi, foi uma obra. Sabe aquela hum... pistola de gesso? Sei. Então fazia o barulhinho da pistola e aí ele. Pistola. Eu acho muito importante a gente falar sobre isso, que apesar de eu ter me preparado, acabei fazendo coisas que eu acho que acabaram sendo erradas. Tentando acertar. Uhum. Então, eu não fiz isso de colocar no um ambiente com mais silêncio. Eu achava que tentar colocar um, talvez um barulho que tentasse abafar aquele que, uhum. que, tra que trazia sofrimento para ele fosse melhor é, existiram situações que ele se colocou em risco porque por ser uma questão de barulho de obra às vezes a gente não estava em casa quando começava e realmente por mais que eu tentasse fazer o melhor talvez a falta de informação não me fez fazer o possível ou enfim talvez foi uma coisa que realmente não, não conseguia evitar uhum. não sei mas realmente foi um desfecho ruim eu perdi meu cachorrinho uhum. é, ele ele tinha um ele, a gente vivia em um apartamento do terceiro andar e ele roeu a rede de proteção e nessa, nessa nesse instinto de fuga ele acabou pulando se machucou muito e eu não consegui é, é um assunto que eu sofro muito até hoje é. eu realmente não estava por perto e não conseguia acolher ele dessa forma então eu acho um assunto muito importante para a gente falar porque ainda é uma coisa que dói muito em mim em relação a isso então por mais que a gente tente fazer o melhor é, a informação é, é realmente a melhor, a melhor arma para a gente para a gente acolher quem a gente ama né com certeza assim eu sinto muito que você é, eu já conhecia essa história você já tinha me contado ela mas eu queria te falar que você é, é uma exceção, infelizmente, no, no nosso meio, porque você buscou informação, você buscou é, tentar melhorar a situação. Então, não se sinta culpada, porque tem coisas que fogem ao nosso controle, né? Então, às vezes é, a gente pode fazer a melhor preparação do mundo, mas ele sempre vai sofrer, ele vai ter uma sensibilidade maior por, por conta do barulho. E um barulho de obra é algo que você não tem como evitar, né? Então é, você pelo menos foi atrás, você preparou Simba Simba hoje é um cão que não, não se afeta né? é com mesmo. esses barulhos graças a Deus. e a gente tem essa consciência mesmo acho que todo mundo que está pensando em adotar um cachorrinho ou comprar um filhotinho, pensar o quanto é importante você ter é, a consciência de que você precisa preparar seu cachorro para diversas situações e essa é uma delas. E Lu, na hospedagem ou na creche, tem alguma forma de quando, quando existe esse, esse incômodo sonoro de acalmar o cão, existe alguma preocupação assim em relação a isso? Ou se não conseguir acalmar, o tutor tem que ser chamado? Como é que funciona? Tem sim, a gente, é, a gente se preocupa muito nessa época e a gente já sabe primeiro quais são os cães que são mais sensíveis, então nosso olhar nesses momentos estão voltados né, para eles assim de uma forma mais é, intensa a gente tem uma equipe que está preparada, né, para para lidar com aquela situação e o, o que a gente faz é realmente proteger ao máximo aquele cão, deixar ele o mais confortável possível. Eu já tive casos de, de não poder hospedar um, alguns cães em período de São João porque o sofrimento para eles é, eu não tinha como ajudá-los, assim era tão tão forte, mas tão forte que o meu conselho para a família é não deixe, né? é, leva com vocês, vai para um lugar que não tem não tem barulho, porque é, eu, eu, eu cheguei num limite do que a gente pode fazer. É, infelizmente, essa questão do, do barulho é difícil. É difícil porque a gente entra em quartos fechados, com janelas bem fechadas, a gente liga ar-condicionado, a gente coloca isso que você falou da música, às vezes uma musiquinha para acalmar, mas o barulho do, dos fogos é muito alto e ele ultrapassa. É, essa. Inclusive, teve até um. Daniel, acho que colocou aí que fogos de artifício solta fogos de barulho, deveria ser considerado crime de maltrato. De mal Maus tratos aos animais. Eu concordo, cara, com isso, porque tudo na vida a gente evolui, os costumes evoluem, né? Então, Exatamente. eu, por exemplo, eu sempre gostei de fogos de bomba, esse tipo de coisa, mas é, depois de começar a perceber que o sofrimento que se traz ao animal, é, a gente não, não deve continuar com os mesmos costumes que a gente tinha que isso dá um prazer para gente um sofrimento brutal para os animais. Então eu, eu acho que deveria ter alguma lei municipal, alguma coisa que não permitisse. Sinto muito, é uma cultura, é não sei o quê, mas pô, bicho não pode ser é, em desfavor aos animais. A gente se divertir ali com bomba, né? É Enfim. porque ultrapassa o nosso espaço, né? Então uhum. acho que as leis são feitas para respeitar. Os espaços de cada pessoa e as bombas ultrapassam. Exatamente. E foi o que você falou, e Daniel está ratificando aqui: afeta tanto os animais quanto autistas. Pois é, assunto seríssimo. Já existem os fogos silenciosos. Aí vai ter gente, <laughs> espírito de porco, e vai dizer assim, mas a graça é estourar. A graça é fazer barulho, meu irmão, procura outra diversão. Tem muita coisa nesse mundo é. pra gente se divertir. Exatamente. Agora é o seguinte, falando em falando em São João, deixa eu falar de coisa boa, que não é fogos, né? mas é um arraiar de ofertas da Via Jeep, minha gente. Pois é, ó, deixa eu dizer uma coisa a vocês: a Via Sujip, não é porque tá aqui no Bahia Cast, não. É porque eu realmente conheço a Via Sul Jeep. O meu carro eu comprei lá, o meu Renegade, que me deixou muito feliz, me deixa feliz todos os dias. Eu comprei lá e conheço todo mundo que está lá por trás da marca. É que eu posso dizer a vocês o quanto é uma empresa especial e tá sempre fazendo promoções exclusivas, porque a Via Sul, ninguém vende mais Jeep no norte e nordeste do que a Via Sul. Então, nesse São João que está chegando aí, a partir de agora, já está com ofertas imperdíveis. E eu tive que anotar, porque eu não consegui decorar todas as promoções do São João, da Via Sul. Então, eu vou falar aqui para vocês, só para vocês terem uma ideia. Primeiro, qualquer Jeep zero quilômetro na Via Sul tem cinco anos de garantia. Pronto, só na largada aí, cinco anos de garantia. A gente tem Renegade. Com entrada mais 18 vezes no cartão o saldo. Tá pouco? Então vamos lá. A gente tem reneguei de longitude, que é o meu, inclusive, com taxa zero, entrada mais, e o saldo em 36 vezes, taxa zero. Vou repetir, taxa zero, zero, zero. Você divide aí em 3 anos, você paga o carro, o saldo com taxa zero. A gente tem também o Jeep Commander de 5 lugares com desconto para CNPJ de mais de 19 mil reais. Commander, 5 lugares com desconto para CNPJ de mais de 19 mil reais. E o Compass Longitude, um queridinho, com condições exclusivas para CNPJ e produtor rural. Então não esqueça. Minha gente, são ofertas exclusivas da Via Sujip. A Via Sujip tem no Rio Vermelho e na Avenida CM. Qualquer, dos dois, qualquer das duas lojas que você vá, você vai ser muito bem atendido. Vai tomar o melhor cappuccino da cidade. Apareça na Via Sugipe marque seu test drive sem compromisso nenhum. Você vai chegar lá, vai fazer seu test drive em modelos diferentes e decidir. Se é para você ou não é. E eu tenho certeza que vai ser, porque eu fui lá gerar meu conteúdo, saí de lá de Jeep, renegade. Foi assim. E foi amor à primeira vista. Um beijo pra galera da, da Via Sul. Vamos voltar aqui às perguntas e às interações. Cabajou temos mais. E tem as. De... Velho, foi uma droga ter casa essa internet? Porque tinham perguntas anteriores que eu tava acompanhando aqui que estavam maravilhosas. Inclusive, tem pergunta que Mel fez, mandou aqui para mim no WhatsApp, e Cão de Ouro, nosso querido Rafa, também fez a mesma pergunta. Perguntando o seguinte, adestramento é adestramento para o cão ou para o dono? Hum... A pergunta é boa. É... É, adestramento é para os dois. É educação para os dois. É, é... Você pode contratar o melhor da estrada da cidade, é, nosso querido cão de ouro, por exemplo, e ele sozinho ele não vai fazer milagre. Ele precisa realmente que a família inteira participe. E a família inteira que as pessoas da casa, quando a gente fala a família inteira, são as pessoas que mais convivem com com o seu cachorro. Uhum então você não pode uma pessoa faz de uma forma e depois a outra pessoa faz de outra forma tá vendo né melina tá ouvindo né e é, deixa o cachorro confuso é. mas é... sim adestramento para os dois educação para os dois tanto para os cães quanto para os Tutores, donos, pais de pet, a forma que você quiser. Precisa ser pros dois. Precisa ser pros dois. Para os dois, não, para todos ao redor, né? E vem cá, é... eu acho que também não é uma coisa. Eu, eu queria que você deixasse isso claro. Né? Já se foi o tempo que as pessoas é, puniam seus cães, hum. batendo, uhum. dando chinelada, esse tipo de coisa. Isso hoje está completamente fora de cogitação, né? Eu, eu acredito que ainda tem poucas pessoas assim que trabalham com, com punição física. Né? Eu, eu Rafa poderia até responder essa melhor do que eu. É, graças a Deus, a gente vê que cada vez mais é, todo esse processo de, de adestramento e educação é sempre com foco no reforço positivo. É. Mas eu acredito que ainda tem gente que trabalha, né, de pessoas mais antigas, adestradores mais antigos, que aprenderam dessa forma. É, eu não sei, eu não, não, não tenho um contato, eu não poderia falar assim, eu sei um caso, mas eu acredito que ainda exista, infelizmente. Mas graças a Deus é cada vez é, menos frequente e deixar claro que, às vezes, são tutores que pedem para fazer isso. Gente, ou é, acham é. que é a única forma de resolver. Então tem gente que às vezes contrata o adestrador e o adestramento é algo constante e contínuo, você não pode simplesmente achar que você vai contratar um profissional e ele em três meses ele vai mudar a personalidade do seu cão e que você nunca mais vai ter que fazer alguma coisa. Não, você vai ter que manter, se você, se você quer um objetivo e você conquistou o um objetivo com o adestramento, você vai ter que manter o que foi feito para que aquele comportamento não volte. E tem a grande maioria das pessoas, não tem essa paciência e muitas delas acham que é bobagem e que é, a forma mais rápida de resolver é, é batendo. Ave Maria, então, é, é, é idade média, né? Idade média, ainda tem, infelizmente. Não, pelo amor de Deus, eu não queria nem ter sabido disso, eu achei que isso era uma coisa assim, já ponto pacífico, que ninguém mais... Porque é aquilo, né? Você bater no cachorro, o cachorro não sabe o que tá apanhando, né? Não, ele, ele se você bater no ato, ele, ele, ele não é o saber, né? Ele vai, ele vai associar aquilo. Ah, ele vai ele faz uma associação. Eu fiz aquilo, ele me bateu, então é alguma coisa está errada nisso. Mas existem diversas outras formas de você ensinar o cachorro sem precisar fazer isso. E isso é muito perigoso porque muitos cães se tornam reativos e agressivos por conta disso. Então você está potencialmente criando uma situação de risco. Entendi. Ah? Entendi. Cão de ouro escreveu aí que você está certíssima. Ó. Muito esse bom. Rafa, encontrei Rafa lá andando hoje na florestinha. Dan Ribeiro, o cão pode mudar o seu comportamento por causa do comportamento do tutor? Boa pergunta. Pode, pode. A gente. É aquilo que eu falei, tudo que a gente faz, a gente está comunicando com eles. Então, se você. Esse exemplo do adestramento. Se você conseguiu conquistar algo e você deixa de fazer aquilo, você está mudando o comportamento dele. Então, sim, a gente pode mudar o comportamento deles. Agora, é claro que tem situações que são mais difíceis. Né? Tem, tem essa questão realmente da ansiedade, de separação. É algo bem difícil uhum. de, se, de se tratar. É, essa questão do pânico, a trovão, a, a folga de artifício também é um ponto... É difícil, é por isso que existem profissionais como Rafa, por exemplo, que são etólogos, são médicos veterinários, etólogos que podem, inclusive, prescrever medicamentos para ajudar no tratamento de algumas situações. Então, tem casos que a gente precisa desse profissional multidisciplinar, que é o médico veterinário, que é especialista em comportamento animal, que vai saber é, utilizar também de fármacos para ajudar em determinados tratamentos. É, então, não é nada fácil trabalhar com comportamento animal. Eu sempre falo isso para as pessoas. Assim, é, um, é um tema muito amplo e, e que é uma ciência é, que, que precisa de muita observação. Né? É uma ciência da observação. Então, cada pessoa observa de uma forma, então, você tem, por isso que você tem tantas linhas diferentes. E os cães. É, a gente aprende com eles o tempo inteiro. Então, até hoje eu aprendo muito com os meus cães, e eu acredito que vocês também com Simba. É, e a gente eu acho que a gente nunca vai conseguir, tipo assim, zerar o jogo e dizer assim: ah, "Agora a gente entendeu 100%". Eu acho que cada vez mais a gente vai chegar perto, mas é, são seres tão complexos e tão especiais que é difícil a gente ter certeza, né, do muito. A gente precisa estar o tempo inteiro observando, o tempo inteiro é, sabendo nos colocar no lugar deles para saber se aquilo ali está funcionando bem, se a gente está indo pelo caminho certo. E não tem problema a gente mudar, não tem problema daqui a um tempo a gente rever algumas coisas e falar olha, vamos fazer isso aqui que está melhor dessa forma, acho que é, é por aí. Mais uma polêmica das grandes, né? e assim, engraçado porque... Nem parece né, que é um assunto que rende polêmica. Porque é tão gostoso, é. cachorro, a companhia, toda essa lealdade e tal, mas como traz polêmica embarcada nesse assunto, né? E um que eu acho que é muito, inclusive já apareceu aqui em pergunta, é, é sobre pets. Comprar ou adotar, né? Eu me lembro outro dia a mesma coisa. Veio gente... Uma pessoa que eu nunca vi, mas que me seguia no Instagram. E aí, esculhambando tudo, eu postei uns stories com Simba. E tipo, ela me crucificando, porque Simba seria um cachorro de raça e nitidamente comprado e não adotado. Então, o discurso dela foi: tantos cachorros aí precisando ser adotado, como é que você comprou um cachorro? Eu me senti um criminoso uhum. da forma com que foi falado. Uhum. E aí, eu queria que você falasse sua opinião sobre isso, né? E como é que você vê essa, esse movimento, e se ele é crescente, de pessoas que querem, que, que pensam em, ado, em adoção mais do que comprar um cachorro de raça. É, eu vejo o um número de adoção sempre crescendo, ainda bem. É, a gente tem é, muitas pessoas, inclusive. É, mistas, né, que tem um cão de raça e tem um cão adotado isso é muito comum também que e, é o seu caso que é o meu caso e, e eu não acredito em nada extremo Boa, nada extremo então é, não existe isso de não poder comprar e você será obrigado a adotar o que eu acredito que nos falta hoje é uma regula... é uma legislação e uma fiscalização da dos canis isso é um ponto muito preocupante e que eu não tenho visto nada é, no sentido de evolução nisso. Então é preciso regulamentar os criadores. O que a gente tem que acabar hoje são com as fazendas de cães. Então, isso é um ponto. Fazenda. Fazendas de cães são pessoas que pegam cães e procriam esses cães de forma indiscriminada, descontrolada, sem cuidado, sem critério cães em gaiolas. Muitas vezes, cães doentes, cães com problemas é, congênitos que vão ser passados para os filhotes e que estão é, exclusivamente preocupadas com o lucro da venda desses filhotes. E que, quando uma matriz, que é a fêmea reprodutora, não tem serventia, ela é abandonada. Nossa senhora. Isso, infelizmente, é comum. Tá? Inclusive, é abandonada em clínicas veterinárias. É, então, eu acho, que é, eu acho que o caminho é esse: acabar com. A criação é, é, ilegal dos cães. Então, regulamentar. Você quer ter um canil para cachorro? Você precisa disso, disso. Você tem que ter um veterinário responsável, você tem que ter um determinado cuidado. Criar as regras necessárias para o bem-estar daqueles animais. E para que as pessoas tenham consciência que, na hora que você está comprando um animal, você tem que assumir uma responsabilidade. Como, é, como são em outros países. Então, você tem esse cuidado, você assina um contrato e você, você é o, o, o portador daquele, daquele cão ou gato e você tem responsabilidade. Ele é microchipado, obrigatoriamente, é uma coisa que a gente poderia fazer aqui. E a partir daquele microchip, você consegue identificar quem é o responsável por aquele animal. Então, se ele for abandonado, por exemplo, você consegue fazer a leitura e saber de quem é o animal e ir atrás da pessoa. Seria ótimo. Seria ótimo, é uma coisa viável de se fazer. Então, assim, é... eu não sou contra a compra de raça. Eu acho que a gente tem que ter o direito, sim, de escolher o animal que a gente quer, de acordo com o perfil. É... Eu acho que as pessoas não devem escolher apenas pela estética, tá? É uma coisa importante para falar. Não escolha um cachorro apenas pela estética dele. É preciso avaliar todo um perfil de raça e saiba dos cuidados que você vai ter de acordo com cada raça e aquela raça combina com você e se você puder adotar ótimo A adoção também é, é muito especial é, você criar esse essa relação com aquele cachorro você poder tirar ele realmente de um ambiente porque abrigo de cachorro não deveria existir né? abrigo de cachorro não é um ambiente saudável para aqueles cães que estão lá no abrigo é um ambiente extremamente estressante porque é diferente do um ambiente controlado Como uma creche, que você faz uma seleção do cachorro, que entra lá, abrigo não, abrigo entra qualquer cachorro. Uhum. Então, tem cachorros lá que tem medo de outros cães, tem cachorros que não são sociáveis, tem cachorros que são é, agressivos, que são reativos, e estão todos lá juntos num ambiente que não é legal para eles. E eles nunca saem dali. Né? Entendi. E eles estão presos ali naquele ambiente. Então, não deveria existir abrigo por conta disso. Infelizmente, existe porque. Nosso número de cães de rua é absurdo, mas não deveria existir. A gente deveria era é, regulamentar a, a criação de cães. Uma outra coisa que a gente viu recentemente que chocou, né? É, chocou o país, ou pelo menos no país quem tem o um mínimo de sensibilidade que foi aquela história lá do transporte do cachorro, né? Pela hum. gol? Pela TAM, não me lembro. Foi TAM. Tão... Foi gol? Foi gol, né? Foi gol. Só para não. Quem mata, já que não foi a Tanfa, a Gol, é, que o cachorro morreu, cara, no transporte. No transporte. E eu, mesmo antes de ser é, tutor de, de, de cachorro, é, eu sempre achei chocante você embarcar um cachorro num porão de um avião, onde, imagine, a gente estava falando de todo o impacto de uma obra. Para um cachorro, imagine um avião decolando, sacudindo inteiro né, para sair do chão. Os motores, o um ambiente que é totalmente é, hostil. Uhum. né? Uhum. Você botar o cachorro lá dentro do, da caixinha dele, cheio de mala, cheio de coisa. Você não sabe, às vezes é por cima, é por baixo. Eu sempre achei isso muito chocante. Né? Além de todo o aspecto logístico tirar, colocar o controle sobre isso por mais que seja carga viva tal, será que a pessoa que está ali fora dos olhos do dono é, tá tá tendo cuidado uhum. necessário e tal e aí vai e acontece esse caso como outros tantos né uhum. hoje já tá tendo uma uma consciência das é, empresas aéreas diferente esse acontecimento foi fundamental ou foi só mais um episódio e que nada mudou depois disso? É, não foi o primeiro, né? Como você falou, já tiveram diversos outros casos é, com todas as companhias aéreas de, de morte em voos. É, elas normalmente acabam mudando, restringindo quando acontece, né? muda uma regra. É, tenta restringir cada vez mais, é, muda peso do que pode do que não pode. Inclusive, é, você hoje pode levar seu cão na cabine se ele tiver um determinado peso, dependendo da companhia aérea. E você pode ou despachar seu cão como uma bagagem extra, ou seja, você vai com ele, você fica mais tempo com ele no aeroporto e na hora de, de viajar ele embarca com as malas, então ele fica mais tempo com você. Ou você tem que é, despachar ele como uma carga viva que foi o caso do do Joca, né? Ele foi como carga viva, que é um processo mais demorado ainda. Então ele ficou ainda mais tempo nessa logística de, de espera, de entrar em avião, etc. E além da questão dele ter é, ter sido colocado no voo errado, né? É... É preciso mudar, sim. Eu acho que esse caso ganhou uma repercussão que eu espero que seja é, um, um marco para que as companhias aéreas e a própria ANAC se adequem à nova realidade. É, e não só as companhias aéreas, os aeroportos precisam se adequar, porque você viaja com seu cão hoje, você entra com ele no, você passa pelo check-in e você às vezes fica uma, duas, três horas esperando entrar no avião e você não tem um local apropriado para você poder soltar seu cachorro, para ele poder fazer é, suas necessidades. Uhum. Aqui no Brasil ainda não tem, lá fora já tem. Lá fora já tem os espaços pet, alguns aeroportos maiores já tem, é, é veterinário, já tem uma sala, um ambiente que você pode soltar seu cão e ele passa pelo menos fazer um xixi antes de um voo, que aquilo já vai trazer um certo conforto para ele. Ele não vai ficar apertado. O cachorro não quer fazer xixi dentro da, da caixa que ele tá da caixinha que ele está. Ele não quer. Ele só vai fazer se ele realmente não conseguir é, é extrema necessidade então os aeroportos precisam se adequar e as companhias aéreas precisam achar um formato também para melhorar essa questão Existe uma solução simples? não eu não vejo uma solução simples é, eu não sei se no mundo ideal que seria que todos os cães pudessem andar com a gente na viajar com a gente na cabine a gente comprando claro o espaço que aquele cão ocupa até porque tem uma coisa curiosa. Você hoje paga para o seu cachorro até 10 quilos viajar com você na cabine, mas ele não tem nenhum espaço extra por isso. Você já parou para pensar nisso? Você está pagando, mas ele tem que ficar dentro da caixa embaixo dos seus pés, que é o lugar para colocar uma sacola. Então não tem, por exemplo, é, a, a, o condicionamento de se eu estou pagando a mais e não é barato. Para o seu cão e com você, ou pelo menos ter direito a um espaço, um daqueles espaços que né, tem uma área um pouco maior, sim, que ele possa sim. ficar mais confortável. Então, nem isso existe. E, e eu acho que liberar para todos os cães é, irem com a gente na cabine envolve uma coisa muito complicada, que é o bom senso das pessoas envolvidas nesse processo. Então, a gente tem que entender que a maioria dos cães não é preparada para andar em ambientes estranhos para eles. Então eles vão ficar nervosos, eles vão ficar ansiosos. E o que é que isso pode acontecer dentro de um avião, né? Então quais são os perigos disso, né? de um animal de grande de médio grande porte dentro de um avião sem estar contido numa caixa, porque não não caberia. É... se ele não foi preparado para isso, se ele não está acostumado a isso, né? As pessoas, infelizmente, elas não têm bom senso. Então eu não vejo uma solução é, simples e fácil para esse problema. Eu acho que a gente pode melhorar assim em aeroporto, a gente pode melhorar a condição o tempo que esse animal fica nesse processo da caixa. É, é, é bom lembrar que dentro do avião ele está no ambiente climatizado, tá? porque muita gente achou que ele morreu de calor, morreu de calor dentro do avião, ele provavelmente morreu de calor mesmo, mas ele morreu de calor, por ansiedade, ele ficou muito estressado e provavelmente ele ficou muito tempo fora do avião também. Foi por causa da nesse processo. Foi parar em outra cidade. Isso, isso. É... Então, dentro do avião existe uma climatização, mas com certeza é um espaço barulhento, né? Com certeza a gente não sabe a questão de, de iluminação. Se tem uma pessoa ali para pelo menos checar. né? Não sei se é possível essa esse trânsito de, de, do, dos, dos, dos atendentes, se é possível entrar nessa área de carga do avião, não sei. Para pelo menos checar se aquele cão está bem, se está tudo bem, enfim. É... Não é uma solução simples, mas eu acho que a gente pode melhorar, claro. A gente tem que melhorar, a gente tem que entender que é... os cães são parte da família, da nova, da nova identificação de família e que a gente precisa sim pensar numa maneira de atender essas famílias, atender essas pessoas que têm necessidade de outra coisa. Ninguém leva um, um cachorro é, dentro do avião para um, um passeio, né? Quem, quem utiliza do serviço é porque é uma necessidade é, extrema, como foi o caso. Ele estava se mudando de cidade, então ele precisava levar o cachorro dele. É, então, tem companhias aéreas, que, por exemplo, não aceitam certas raças, que são as mais propensas a morrerem de calor, que são os braccefálicos. Então elas já não aceitam porque já tem histórico de morte desses cães. Então é mais fácil não aceitar. Então eu já e os braques só para galera saber o que, quais são, Exato. o que são? As raças? Hum. É, bulldog inglês, Bulldog francês, shih tzu, Boxer, Pugs. É, são cães que eles têm uma anatomia que eles têm um canal respiratório mais estreito, então eles têm e eles têm uma certa dificuldade na troca respiratória. Então eles superaquecem mais facilmente. É, então, bulldog é um, um dos casos mais clássicos e a gente é, observa. A gente tem muito cuidado com os bulldogs, principalmente bulldog em inglês, porque eles são cães, né, maiores. Enfim, E é, já vi casos de, de cães morrerem em passeio, passeando, morrer tomando banho em pet shop, morrer andando de carro. Morreu, eu, eu, eu conheci uma pessoa que é, ia morar fora e tinha um em inglês e contratou um motorista para levar, porque não podia levar no avião, porque já estava proibida essa raça. E o cão, infelizmente, faleceu, porque o motorista parou no posto para tomar um café, alguma coisa. E eu acho que o carro esquentou demais. Não sei se ele não deixou aberto ou se não deixou o carro ligado. E o cachorro, infelizmente, Meu Deus. faleceu dentro do carro. Essa parada. Então eu acho que é, eu pelo da, a última coisa que eu vi é que ainda estava suspenso o transporte de animais, por enquanto, no, na, no porão, mas não vi nenhum movimento até então de alguma solução, assim, de alguma mudança efetiva. Ainda não vi, mas eu espero que, que aconteça. A gente conta com isso, né? Agora você falou qual é a, qual é o limite de peso do, do animal. Na cabine, algumas companhias aéreas é 10 quilos hum. e algumas são 5. Isso, isso, na verdade, eles mudam, viu? Já foi, na época é só 5. Mas o que, o que, até agora o máximo permitido é 10, com a caixinha de transporte. E você não pode, por exemplo. Deve poder, né? Se você comprar o assento de levar seu cachorro no assento. Não. Não pode? Não pode. A caixinha em cima do assento? Sim, não pode. Mas se eu comprar? Eu acho que não pode por uma questão de, de regra da empresa de segurança dessa caixa é, ficar solta. Ah, entendi. O cão de terapia, de suporte emocional. É, então, é, muitas pessoas é, começaram a utilizar dessa, dessa brecha. Né, vamos chamar assim. Por que brecha? Porque existem sim os cães. Para quem não sabe, cão de suporte emocional são aqueles cães que são. É, companhia de pessoas que precisam daqueles animais para manter é, o estado é, emocional equilibrado. equilibrado. É, e aí, essas pessoas elas é, pegavam um laudo com o um psiquiatra, é, falando que aquele cão era um cão de suporte emocional, e com isso, a companhia aérea liberava que aquele cão fosse na cabine com eles. Só que isso, infelizmente. <laughs> se tornou Brasil, Brasil Brasil então todo mundo saiu conseguindo atestados e que na maioria das vezes não era verdadeiro né? você poderia até ficar um pouco mais calmo mas não se caracterizava de fato como uma obrigação aquele cão canto tá ali para você se sentir bem resultado o que aconteceu foi proibido proibido assim as companhias aéreas não estão mais aceitando e as pessoas que de fato precisam foram prejudicadas, né? Por foram privadas de, de, é. desse direito. Então o único cão hoje que pode, que aí não tem jeito, é lei, é o cão-guia. O cão-guia, ele, ele é obrigado a ir junto do, do passageiro no, na cabine e só. E os cães que, que podem ir na... Que tem o um peso para ir na caixinha no pé, né? Para esse Brasil, eu vou te falar. Imagine... A pessoa vai e consegue a, a, o atestado fake é. para poder levar seu cachorro, que na verdade é um pet é, que não desempenha nenhum papel né, de é. suporte emocional. Mas é aquela assim. coisa, né, a pessoa não quer submeter o cachorro ao estresse do porão e aí acaba utilizando dessa, dessa brecha para conseguir, né? Então não tem uma resposta simples. Sim. Né? São duas horas e dez minutos de bate-papo. Você sentiu isso Não. passar? Não, Não. né? Eu acho que tá, ninguém que assistiu sentiu também. Eu queria, Lu, é, eu queria antes da gente terminar, que vou, porque surgiu essa pergunta aqui na, antes da internet da PAN, é, quais são as atividades é, dentro da dentro da creche que os cães... Desempenham, né, porque aqui ó, Claudinha pergunta, que tipo de atividades fazem na, na creche, creche? Uhum. né, que são importantes para o uhum. cachorro? Porque a gente já disse que não é só, você falou no início, que não é só o fato de que o tutor não tem tempo para ficar com ele, fazer companhia, uhum. é, mas tem atividades importantes para os cães, que atividades seriam essas? Bom, a gente tem uma rotina, né, bem certinha assim, do, do, de toda atividade do dia. É importante dizer que cão ama a rotina, tá? Então, horários certinhos. É, e a rotina ela envolve não só o horário, mas a forma que é feito. A né? rotina é a forma que é feito. Então a gente tem o horário. É, esses cães eles, eles entram no ambiente da creche eles têm aquele momento ali que eles vão é, socializar com os outros cães com os monitores eles vão se ambientar né? um pouquinho e aí a gente começa depois uma atividade que é mais com foco pela manhã em gasto de energia mesmo e esse gasto de energia vai ser muito diferente para cada grupo de cães a gente separa a gente tem duas unidades uma que é que a é, Simba frequenta que é só com foco para cães de pequeno porte no perfil dele é, e a gente tem a outra unidade que trabalha é, cães com um nível de exigência de gasto de atividade maior. Então a gente separa esses cães em grupo e a gente faz atividades para cada grupo com foco em gasto de energia pela manhã. Essas atividades desde vão. Corridas, brincadeiras, é, bolinhas, é, danças. <laughs> é, as, a, a gente está né, sempre tentando diversificar, que isso é importante também. Mas o objetivo é vamos gastar a energia desses cães, né? Utilizar bem o ambiente que a gente tem, as plataformas, a gente tem muita plataforma com alturas diferentes. É, banho de piscina. Banho de piscina, bom você ter lembrado, banho de piscina. Tem os cães que amam, os Goldens e enlouquecem com a piscina. E aí, a gente faz esse gasto de atividade. Depois, a gente tem um momento pré-refeição que a gente também já começa a dar uma acalmada neles, para eles não comerem todos assim, né? Muito agitados do, do, do gasto de energia. Então, tem o um momento da refeição. E tudo isso é importante, é, o cão se alimentar lá dentro. Eu sempre falo isso. Se seu cão, o horário de, de comida deles às vezes é só manhã à noite, vamos tentar mudar, vamos tentar fazer com que ele coma na, na, na creche, porque isso. Isso é um, um, um ganho de confiança importante para a gente e para ele no, no ambiente. E aí depois tem um momento de relaxamento, que também é super importante. Um cão que está dormindo, relaxado na creche, é sinal de que ele está bem lá dentro, que ele está seguro, ele se sente seguro. E o fato dele dormir ao redor dos outros cães também isso traz um benefício. Incrível para eles. Porque vivem na natureza e matilha, e né? Isso, então para eles é um comportamento natural, então a gente tenta resgatar isso deles. E é tão bonitinho. A gente às vezes olha, assim, olha pelas câmeras, tem lá todos os cães dormindo juntinhos, calmos e tranquilos, e isso é um sinal de que o trabalho foi bem feito. E de tarde a gente faz a parte de enriquecimento ambiental, que a gente é, usa os, explora os sentidos deles, né? De faro. De, de caça, de esconde, coisas com diferentes cheiros, texturas, para que eles possam, é, é, enfim, ter essa oportunidade de, de trabalhar dessa forma. E aí, enfim, aí a gente também depois tem mais momento de até parte da limpeza, né? A gente faz uma higienização deles e aí já começa o preparo para eles irem para casa. Se foi cão de creche, se for para dormir, aí tem a rotina dos hospedados. Mas é basicamente a rotina da creche. É essa, assim. E, e aí, essas atividades a gente vai variando ao longo do, dos dias, né? E, e sempre com grupos diferentes. Então, a gente não faz a mesma coisa para todos os grupos de cães, não. A gente sabe separar e ver o que aquele grupo está precisando e aí a gente faz. Cadê seu microfone? Cadê uhum. seu microfone, Melina Benderotti? tá aí falando e ninguém tá ouvindo. Ah, eu tô falante, né? Ainda Pergunte. Hum. Em relação à quantidade de dias para um cão ir para a creche, tem algum, Boa. Algum, alguma forma de determinar de... isso, calcular isso? É, a gente calcula muito pelo perfil do cachorro. né? Isso a gente normalmente, quando a gente faz a avaliação, porque para ele participar da creche, ele passa por uma avaliação que é bem. É... Ela é criteriosa e, e, e trabalhosa. E nessa avaliação a gente já consegue entender um pouco o perfil do seu cachorro e a gente a gente vai falar olha eu aconselho é, duas vezes três vezes às vezes uma vez só para aquele cão é suficiente não precisa mais que isso dificilmente eu aconselho cinco vezes na semana é, poderia até forçar isso né porque comercialmente gente, comercialmente é falando mas é raro essa indicação de muitas vezes na semana porque acaba sendo muito estímulo para o cachorro e, e excesso de estímulo também não é bom então a gente precisa saber dosar. Então tá é muito individual. É, tem cães que três vezes, tem cães que duas, tem cães que uma vez só é, é suficiente. Simbinha é uma vez só na semana. E já fico morrendo de saudade. <laughs> Nos dias que ele vai. Terça-feira eu fico morrendo de saudade. Teve uma pergunta aí também que Cabas botou. Qual foi? É normal um cão ao voltar para casa depois da creche dormir e descansar mais do que o normal? Valeu, Dan. Sim, sim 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 principalmente se ele tiver no início se ele tiver ainda na fase de adaptação é, ele costuma gastar mais ane mais energia do que o normal porque tudo para aquilo é como se fosse uma Disney para ele né ele está ali é. naquele ambiente maravilhoso e cheio de estímulo e cheio de cheiros cachorros então ele fica muito é, agitado e ele acaba passando um pouco do limite dele até para esse cão em adaptação é um cão que é mais difícil a gente fazer com que descanse. Hum... Né? porque ele ainda está adaptando então ele, ele tá excitado ele Itália. tá excitado, ele tá aprendendo ele quer ele não sabe que ele vai voltar entendi <laughs> ele ainda não sabe que ele vai poder voltar para aquele ambiente então a gente tem uma certa dificuldade de fazer com que ele relaxe no início. então ele costuma voltar para casa mais cansado nesse período de adaptação. Depois que termina a adaptação o objetivo é que os cães voltem mais cansados para casa. Claro é o nosso objetivo mas sempre respeitando o limite de cada um, né? A gente também não quer que ele volte exausto a ponto de, enfim, é, exaurido, né? É, tem um limite, né, que a gente. Eu queria fazer uma ponderação em relação, como cliente, né? Sim, que eu acho muito, muito cuidadoso a forma como vocês tratam, além dos cães, os próprios donos, né? Os pais de pet. <laughs> Então, eu, eu, eu gosto muito da forma como a gente consegue se comunicar com o pessoal da, da creche, com quem cuida. A forma como vocês deixam sempre a gente informada do que está acontecendo. E para mim, particularmente, eu adoro os, os, as datas temáticas. Eu ah, amo é. o Halloween. <laughs> Halloween, a formatura. A formatura. Não, vamos, é. vamos falar rapidinho sobre isso, a gente está apertado aqui pelo tempo, mas. Gente do céu, vocês sabiam, minha gente, olhem para mim, vocês sabiam que tem formatura no fim do ano com boletim, com boletim, o boletim de Simba tem um item que eu não me lembro qual é agora, que ele precisa melhorar, você lembra, atividade, <laughs> Zé Preguiça, Zé Preguiça, aí Preguiça. O, o boletim tem os, os ossinhos assim, né, são o quê, cinco ossinhos é o máximo, é, não é isso? É, e um ossinho é o mínimo. E aí Zé Preguiça ganhou, acho que dois ossinhos só. É, essa é a nossa forma, claro, que isso é, para o cão não faz diferença, né, gente? Então, assim, é a nossa forma de, de ter esse, esse carinho com, com, os nossos, é, com os nossos pais de pet, porque a gente sabe que é gostoso isso. A gente sabe que isso gera é, uma, uma, esse momento de descontração. Que é aquilo que eu falei, eu não, eu não sou a favor de nenhum extremo, então eu sei de lugares que, que. de empresas que não que eles optam por não fazer absolutamente nada, assim, não comemora nada, não tem dia das mães, não tem dia dos pais, não tem formatura. Eles estão errados? Não, não estão errados, eles optaram por fazer dessa forma. Mas eu, pessoalmente, ah, eu acho gostoso, eu gosto dessa, dessa troca e não não faz nenhum mal para os cães a gente não está causando nenhum, nenhum, estresse. nenhum estresse por isso entendeu a gente faz de uma forma muito leve para eles e aquilo ali acaba fazendo parte também de um dia diferente para eles né se se isso se quando precisa de alguma coisa mudar na rotina deles que é muito difícil normalmente é um, é um trabalho que que a gente por trás que acaba tendo né que fazer mas para eles está tudo tudo dentro bem. dos conformes dentro dos conformes é uma delícia isso, é uma delícia. Ô Lulu, que maravilha, viu? Que prazer receber você aqui. Bom demais esse papo, que é um papo, na verdade, que a gente sempre tem, porém, dessa, dessa vez, na frente das câmeras, dividindo esse papo com outras pessoas que é, nos seguem aqui no Bahia Cash. E dizer, posso falar em nome de Mel também, falar da, de toda a admiração que a gente tem por você, né? como amiga eu não vou nem falar você já sabe muito bem e como profissional você também já sabe dessa admiração mas aproveitar é, publicamente para falar dessa admiração que a gente tem por você é, à frente da Vila Vilacane como uma defensora dos animais toda a sensibilidade que você tem em relação à causa animal né aos cuidados nos detalhes dessa dessa protetora da causa animal que você é, e, e é isso, e desejar a vida longa a você como profissional, a Vila Cane, é, e como a gente é feliz, né, de ter o nosso pequeno lá toda terça-feira com vocês, eu fico super tranquilo, a gente recebe os informes no aplicativo, fez xixi, fez cocô, comeu, brincou, dormiu, tal, tudo isso, e, e é isso. É muito feliz de ter você aqui no Bahia Cast. Volte sempre, né? Sempre que tiver um assunto assim como esse de né, de que aconteceu do transporte aéreo ou coisas relacionadas à questão pet, tem aí um convite é, permanente para você passar aqui. Ah, já quero voltar. Eu que agradeço. É, eu fiquei é, muito, muito é, feliz em participar, em poder dividir um pouquinho do, do, vou dizer, pouco conhecimento, porque é uma área realmente muito, muito abrangente. Mas o pouco conhecimento que eu tenho, eu fiquei muito feliz em poder dividir com, com todos vocês. E é, eu que, eu que agradeço pela confiança do nosso trabalho, porque eu sei o quanto é, eles são importantes para a gente e o quão é delicado é, você se propor a cuidar e a zelar por um, por um membro da família, né, que eu também considero meus cães como membro da família, e, e dizer que a gente está eternamente buscando melhorias e mudanças e eu sou uma eterna inquieta nesse ponto de estar tá sempre querendo ver o que é que dá pra melhorar, como é que a gente pode pensar, e eu fico muito feliz quando eu escuto que o que a gente fez até agora é, tá sendo, tá atingindo o objetivo, então eu que agradeço fico muito feliz de ter participado Ah, que coisa boa, valeu Lulu que coisa boa Minha gente, obrigado pela audiência obrigado por estarem com a gente duas horas e 21 e de podcast na é brincadeira não, né Mr. Cabas foi muito assunto, foi muita coisa e a gente queria agradecer muito a você por estar com a gente até agora aqui é, assistindo, uhum. como disse Serginho ao vivo ou a qualquer tempo estaremos aí nesse, na, na, estaremos no nosso canal do YouTube depois está gravado sempre que você quiser assistir e dizer a você que está aqui até agora também se não está inscrito inscreva-se, faça isso porque a gente quer se reencontrar. Eu quero te reencontrar aqui no BahiaCast. Então se inscreva, ativa o sininho e acompanha a gente também nas redes sociais. Vá lá no Instagram. A gente é super ativo. Tem um canal, tem um perfil de cortes, que são os melhores momentos. E tem um perfil do estúdio BahiaCast também, que aqui rola locação, né, Cabito? Locação de. Para quem quer fazer seu podcast. E você pode vir também fazer parte deste, que é o Projac Baiano! Valeu, galera, durmam bem, a gente volta. Que dia, Cabas? Me ajude aí. Segunda-feira. Segunda-feira, às 17 horas. E acompanha a agenda que tá lá no no, no Instagram, no, no Instagram do Bahia Cash, porque às vezes tem umas pequenas mudanças. Valeu, galera, beijo, durmam com Deus e até já. Valeu, Lulu.